gente, nós estamos falando aqui direto do Parque Viana, sábado à noite. Muita gente já se faz presente aqui no parque. Esse horário agora de muita movimentação, cedo da noite, né? Por volta de 8 para 9 horas da noite, ainda não começou o forró, né? Mas a expectativa de muito, de um público muito grande para esse período, né? da festa do Viana, onde três atrações faz, né, esse grande show, na presença do Zé Cantor hoje e também o Toca do Vale e do Viana, promete ser um dos grandes shows hoje no estado do Ceará, reunindo essas três nomes fortes do forró aqui do nosso estado do Ceará, na vaquejada do Júnior Viana de 2022. Aqui nós estamos, meu amigo, trazendo imagens hoje dos bastidores da vaquejada, sábado à noite. Muito movimentada a vaquejada do Viana. Olha aqui a multidão de pessoas assistindo esse grande espetáculo. Só gravando o vídeo, hein? Grava a galera massa aqui de Pereira aqui, galera. Vai, vai. E aí, a galera de Pereira aí participando da festa do Viana. E aí, a expectativa do grande show mais tarde? É, e daí, tá marcando presença aqui no Júnior Viana aqui. Nós estamos vindo de Pereira pra curtir a balada hoje. E o forrozão vai curtir? Forrozão hoje, não, porque se Deus quiser, até o dia amanhecer. Olha aí, gente, a galera de Pereira, né, participando aqui da festa do Viana. Massa demais escutar aqui dos amigos que estão aqui no Ceará fazendo parte dessa grande festa do Júnior Viana. Beleza? E assim nós vamos levando, né, as grandes emoções do Parque Viana ao nosso canal e também a filmagem que nós apresentamos desse grande evento hoje aqui na cidade de Iracema para todo o Brasil através do canal do YouTube Itamar Filmagens. Essa é a festa Viana, grande vaquejada de 2022. Aqui a gente mostramos aqui a arquibancada. É uma galera aqui reunida, né, torcendo pelas suas equipes que estão aí na pista, fazendo bonito. E nós vamos aqui trazendo as imagens aqui para esse lado aqui do parque.